Paraíso, eu acho que é uma sensação de bem-estar. Eu acho que é você estar no lugar certo, com as pessoas certas. Eu vejo o paraíso como um estado de espírito. O espaço vem renovando esse paraíso. Eu acho que esse paraíso ele não é 100% natural. Ele tem um quê meio sintético, assim. A gente quis reinventar. Então, é toda uma mistura do natural com o sintético. Daí veio a ideia de fazer o verão do espaço 2012 e o paraíso. Ela basta aí de limas com vermelhos estridentes, assim, mas tem uma gama de verdes assim que remete à natureza, remete à floresta, tons terrosos também, os crus, os caques se misturando. This is it, this is us, here we go.